Salve, salve, galerinha, beleza? Vamos um pedacinho aqui do Vale de Jequitinhonha. Vou deixar só a paisagem pra vocês e o somzinho aí, uma Deep House. Sei que vocês não gostam muito, mas tô sem assunto. Vai encontrar os caminhãozão aí. Agora que eu lembrei.
Feira de Santana. São 5 horas. Vou tocar até Itaubim, passar Itaubim, acho que vai dormir lá no posto México. Relativamente organizadinho, bonito aqui, né? Pelo menos, ó, você passa aqui na BR, você dá aquela impressão, é limpinha, tá bem roçada, os canteiros bem cuidadinho ali no Barra do Alto. Ponto dos volantes, falei posto dos volantes, ponto dos volantes, o porquê não sei, viu, mas só sei que é assim. Então você passa aqui e você tem uma imagem bacaninha da cidade, entendeu? Tem lugar que você passa, é lixo na beirada da estrada, a bagunceira, e aqui já é bonitinho. Dormi aqui nesse posto aqui antigamente, tem um posto aqui, ó. Dormi aí. Beleza, galerinha? Dá um joinha no vídeo, ó, Papai Noel, posto Papai Noel, da rede. É bom pra dormir, não? Mas tá meio cedo ainda pra mim gostar. Vou tocar mais um pouquinho. É bom parar aí também, viu? Você é selecionado. Valeu, galera. Dá um joinha no vídeo, se inscreve no canal e comente alguma coisa aí pra nós. Tá bom? Olha um cavalo branco ali. Aquela pergunta que fala, né, de que cor que era o cavalo branco de Napoleão. Já viu falar? Era marrom. O nome do cavalo que era branco. Aí o pessoal confunde, né? Que cor que era o cavalo branco de Napoleão? O nome do cavalo era branco. Acho que era isso. Tranquilo. Aqui é o asfalto que ficou um pouquinho ruim, viu? Ali pra trás tava bem ruim, aqui já tá. Agora acho que melhora um pouquinho. Ultrapassagens perigosas, direto, você vê aqui. Tá muito acidente, viu? Pista simples, tem impaciência, intolerância, acaba causando muito acidente. Abre o olho, a vida é uma só, não é um videogame. Não dá pra resetar e começar de volta, não, viu?